Pera aí! Apaga essa peça aí, viu? Tu quer? Apaga essa peça aí! Que porra! Eu não quero nem saber! Apaga essa porra aí! Cê é louco, hein, cachorreira? Esse é o Rayone Exclusividades, o top do Piauí. Quer uma produção de verdade? Vai segurando. Vocês estão prontas, crianças? Cê é louco, hein, cachorreira? Esse é o Rayone Exclusividades,